nos comentários. Agora eu estou saindo aqui do sítio Alto São José. Vou passar daqui a pouco, se Deus quiser, no sítio Mendes. E vou até o sítio Lagoinha. Mostrando para vocês aqui as estradas e a paisagem como é que tá, beleza? É, se vocês curtem, compartilhem, comentem aí, deixa o like aí para fortalecer meu canal. Aí é só ouro. Aqui era o terreno do final da pandemia, por aqui, ó. Aqui à direita vai para lá o outro canto. Esquerda, sítio Mendes, Alto de Pedra. Ó, se entrar aqui à direita, vai lá para o sítio Alto de Pedra. E eu vou reto aqui com a. E aqui já é a região aqui do sítio Mendes. Tem bastante residência por aqui, viu? O sítio é assim, ó. É só silêncio, tranquilidade. Aqui tem bastante pé de pinha aqui, pé de cajueiro. Tem um loteamento aqui, ó. Um loteamento. Aqui é a casa do Carminho.
casa aqui que foi vendida através do canal do Tinga Tizil. Essa casa aqui do lado direito aqui, ó. Foi vendida através do canal do Tinga Tizil, ó. Vamos morar a casa aqui. Eita, por aqui deve ter muito buraco agora. Pessoal, daqui já. Eu passei já faz uns dias já por aqui, tava ruim, viu? E a máquina, pelo jeito, ainda não passou aqui. O pessoal já colocaram aqui um pouco de arcaia aqui na estrada. Aqui já é sítio Lagoinha, aqui é a zona rural da cidade do Estrela de Alagoas. Aqui, entrando aqui à direita, vai para o sítio Pilões, Mourão, Jurema, e à esquerda vai para o Estrela de Alagoas. E lá, e Lavrador das Vassouras aqui, ó.
Rapaz, pelo... pelo que eu tô vendo, é o asfalto vai passar por aqui também, viu? Vai passar por aqui. Rapaz, o asfalto vai passar por aqui, viu? Eles vão fazer, vai sair ali, que nem já começaram ali, tacando a ficha, vem Lagoa da Areia, Mourão, Sítio Lagoinha, e vai sair aqui no Estrela. Vai passar por aqui, viu? Aí vai ficar só o ouro, viu? O asfalto vai passar por aqui. Ó, pessoal, eu tô vindo aqui fazer a gravação de um terreno do rapaz aqui, ó. Aí ele já tá me esperando aqui, ó. E aqui fica bem pertinho aqui da cidade do Estrela. É de média de uns 2 km. Chegou agora, foi? Agora sim, aí tá motorizado, é diferente. Mas aí o asfalto vai passar por aqui, né? Aqui.